Olá, gente. Quero desejar uma boa tarde para vocês e falar o quanto que eu tô contente com vocês. Então, pessoal, quero passar algo para vocês. Ó, meus vídeos, eu tô aprendendo a editar no celular, né? Hoje mesmo eu tentei colocar um editado pelo celular. Eu não tenho computador em casa ainda. E eu sempre vou lá na casa da Jenny, às vezes eu vou de manhã lá, eu quero que ela edita meus vídeos, ela também tem uns dela. A Elaine também. Então, meus vídeos às vezes não dá com muita qualidade muito boa, gente. Deixa eu me arrumar para vocês me ver bonita aí, porque vocês merecem, né? O carinho da gente. E falar para vocês que eu vou aprender a editar vídeo e vou fazer uns vídeos de muita boa qualidade ainda. E vocês vão gostar. Viu? Quero passar para vocês muitas coisas boas sobre que eu lavo roupa, hidrato o cabelo, que a Jane põe pouca água no arroz e deixa ele cozinhar com a panela tampada e abaixa o fogo. Segredo dela, né? Eu vou passar muitas coisas para vocês. Então, um beijo no coração de vocês que assiste meu vídeo, curte, dá o seu like e se inscreva no meu canal. Você aqui no meu coração, você mora e não paga aluguel. Um beijo grande. Deus abençoe vocês, viu? E as meninas lá, acho que é da Bahia, mandou eu mandar um beijo. Eu vou ver tudo certinho e vou mandar um beijo maravilhoso para você. Tchau.